Era la Sanano Guzmão visita a saudosa Bernardina Nyarate e a Soro Craic, município Ainaro. Cairala Sananusmão, Francisco Calvadelai, no Zil da Costa Wansoru, inclui coordenador para ter certeza Sira, halau visita para saudoso Bernardina Rauso da Silva nebe mate Hiloron Hitu, fulano outubro, tinerindua Rua Nulo Rasingua, no Hakoi e uma Moris Fatin, Soro Craic, município Ainaro. Saudosa Bernardina Rauso da Silva mate, tamba sofre, moras cancro. Sanana agradece a Bairoina, onde afeta o malo que serne bem brani, onde luta no subarnia, no teina han durante subar e a saudosa nia uma. Anastácio de Arroso Martins, no der oan mane, agradece a Sanana Guzmão, tamba bela visita, onde presta homenagem a Ina Nyarate, no russo ba governo, a tuhadia condição rate saudosa nian, hanesen herói Siraceluk, nebe estado reconhece sirne dedicação, no sacrifício e a luta ba independência. Saluan, how? Atu fodet dan istaru karik istaru hanuingar bale halun itu rate firik niang. Nde hanya sal tambah dua ranten dia kontribusi mba rai dane untuk istaru majus istaru hanuing nitek bannya mate dane. Saudara mate husi kela lain ho orang naing hitu feto naing hat no mane naing tolong. Jimmy Fernandez, Juvial da Costa, GMN.